Quando teu pai revelou o segredo a Maria, que pela força do Espírito conceberia, a ti, Jesus, ela não hesitou logo em responder. Faça-se em mim, pobre serva, o que a Deus aprouver. Hoje, imitando Maria, que é a imagem da Igreja, nossa família outra vez te recebe e deseja. Cheia de fé, de esperança e de amor, dizer sim a Deus. Eis aqui o seu servo, Senhor, que a graça de Deus cresça em nós sem cessar. E de ti, nosso Pai, vem o Espírito Santo de amor para gerar e formar Cristo em nós. Por um decreto do Pai, ela foi escolhida para gerar-te, ó Senhor, que és origem da vida. Cheia do Espírito Santo no corpo e no coração, foi quem melhor cooperou com a tua missão. Na comunhão recebemos o Espírito Santo, e vem contigo, Jesus, o teu Pai sacrossanto. Vamos agora ajudar-te no plano da salvação. Eis aqui o seu servo, Senhor, que a graça de Deus cresça em nós sem cessar. E de ti, nosso Pai, vem o Espírito Santo de amor para gerar e formar Cristo em nós. No coração de Maria, no olhar doce e terno, sempre tiveste na vida um apoio materno. Desde Belém, Nazaré, só viveu para te servir. Quando morrias na cruz, tua mãe estava ali. Mãe amorosa da Igreja, quer ser nosso auxílio, reproduzir nos cristãos afeições de seu filho, como ela fez em Caná, nos convida a te obedecer. Eis aqui os teus servos, Senhor, que a graça de Deus cresça em nós sem cessar. De ti, nosso Pai, vem o Espírito.